E aí, pessoal, beleza? Aqui quem tá falando é o MacLay e sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal aqui no YouTube. Bom, hoje é um vídeo que acabei de editar, né? O um vídeo de viagens de moto, relembrando a viagem, né? Remasterizando o vídeo que eu fiz com a minha Yamaha Fazer 150, que no mesmo dia eu saí aqui do Rio, fui pra cidade de São Paulo e depois voltei para o Rio de Janeiro, chegando à noite. E boa parte do percurso de volta foi à noite. Foi uma viagem muito bacana, muito legal, gostei muito e mostrou que a Fazer 150 é uma moto guerreira. Bom, segue aí com o vídeo. E aí, pessoal, beleza? Opa! Hoje, agora, eu estou com 4h43 da manhã. Eu estou iniciando aqui a viagem para São Paulo, porque já que eu vou participar, sou convidado VIP lá do Congresso Brasileiro do Mecânico. Então, estou indo agora, 4h40, vou botar 4h43, vou dar os 3 minutos. Eu olhei no Maps, está dando praticamente 5 horas nesse horário aqui até lá. E estou aqui iniciando a viagem para São Paulo. Está com quantos quilômetros? Cadê o botãozinho? 3.720 quilômetros. E vamos iniciar a viagem. Beleza? Como eu já mostrei bastante aí o caminho, eu volto lá no pedágio de Seropédica para dizer do pedágio e eu estou pensando seriamente, né, e ir pela pegar Carvalho Pinto, não pegar Dutra direto. Valeu? Já volto! E aí, pessoal? Voltando aqui, após passar pelo. Acabar de passar pelo pedágio de Seropédica, R$ 7,60 para motos. Vou fechar aqui o jaqueta. R$ 7,60 para motos. E é isso aí. Uma coisa que eu esqueci de falar com vocês, confirmar, né? É que no vídeo anterior eu mostrei as coisas que eu trouxe. Eu optei pela mochila e não tô levando aquela bolsinha nem a pochete. E eu também coloquei na mochila hoje de manhã os remédios que eu tenho que tomar, né? Não todos, né? Tem um que é um remédio que tem que ficar em geladeira e tal. Esse eu não tomei porque. Esse eu tomei de manhã, né? Mas eu não tô levando porque a moto vai ficar. Eu não vou direto para um hotel para poder pegar, guardar no. Dentro do frigobar, né? Dentro da geladeirinha do quarto. Eu tô a moto indo direto pro evento e a moto fica o dia inteiro no sol, aí vai acabar estragando o remédio, né? Então não dá. Mas os outros remédios que são comprimidos estão tudo aqui, eu botei de manhã. E a camisa, eu optei por vir com a camisa azul de manga comprida, aquela camisa com proteção solar, protetor solar. Eu só tirei o adesivo ficou até uma cola na camisa. Ah, ficou feio, mas tudo bem. E realmente tô pegando bem fresquinho aqui o trânsito, são 5h21 da manhã. Tá pegando tudo bem fresquinho aqui a temperatura. Então valeu a pena ter vindo com a camisa. Não sei se lá vou sentir calor durante o evento, mas quando entrar com a camisa, né? Beleza? Então, daqui a pouco eu vou estar subindo a Serra das Araras, a subida é tranquila. Talvez eu faça uns takezinhos. Talvez, mas o certo é voltar ou no próximo pedágio ou se eu resolver parar para descansar, que por enquanto é tranquilo. Tô sempre mantendo a média aí de 105, 110, 112, 105, beleza? Vamos que vamos! Bom, pessoal, voltando aqui no início da subida da Serra das Araras, tranquilo, como já falei, acabei de falar. Mas eu tô voltando aqui por causa disso. Aqui na Serra das Araras, a fiscalização eletrônica, são várias, e o limite é 80 km por hora. Então toma bastante cuidado você vindo do Rio, saindo do Rio e indo em direção a São Paulo, beleza? A fiscalização eletrônica aqui é tudo na base de 80 km por hora. Então tome cuidado. Tem umas que são sinalizadas, tinha aquela que eu passei, tem essa aqui que é logo depois que não tem, que é só o postezinho. Então tome cuidado aí. Valeu?
pessoal, tô aqui no Grau Itatiaia, parei aqui um pouquinho. Vou botar o casaco de chuva, a parte de cima, que tá pegando muito vento gelado, tá descendo as coridas. Eu tenho esse problema aí de alergia, de asma, então eu tenho que me cuidar. Então vou botar a parte de cima, parei para esticar a perna, beber água e já vou sair. Tá aqui a guerreirinha. Tô mantendo a média aí de 110, mas por aí, mais ou menos aí, tá tranquilo. De vez em quando uma esticadinha de 120 na descida, mas tentando manter 105, 110. Agora eu vi bem mais a 110, e aí? Tá indo aí bem. Então eu volto mais pra frente, assim que sair do posto. Bom, pessoal, tô aqui saindo, como falei, eu botei o casaco de chuva, né, do conjunto de chuva, para poder cortar o vento. Essa até é uma dica aí que eu dou para vocês, né, no caso a minha jaqueta de proteção é ventilada, ou seja, eu pego todo o vento direto no corpo, então o tempo mais fresquinho eu passo frio. E o casaco de chuva, ele é impermeável, ele corta bem o vento. Então, ele serve para você também com a questão do frio, para você não pegar o vento direto. Então fica aí a dica, tá ele aqui, ó. E a outra dica importante é você sempre procurar comprar um número maior do que o seu normal, né? Porque aí você evita de amassar a roupa e tal, e ele vai caber por cima da tua jaqueta de proteção. Tranquilo? É isso aí, volta aí lá no pedágio, depois do pedágio. E aí, pessoal, saindo aqui do pedágio de Itatiaia, mais R$7,60. Então, agora eu pretendo parar, a não ser nos pedágios, né, a gente vai ter pela frente. Mas aí eu vou vendo com vocês, mas eu vou parar ali eu vou parar lá no frango assado de Taubaté, pelo que eu vi, tava vendo, que é pouquinho antes da entrada da Carvalho Pinto, né? Aí ali eu ligo o põe o celular aqui pra ligar o GPS, o Google Maps e me guiando. Valeu? Então eu volto mais pra frente. Pessoal, tô saindo aqui, passando pelo pedágio de, não sei se é Pindamonhangaba, a terra lá do Hobbit R7, ou é Roseira, mais R$7,60, o terceiro pedágio de R$7,60. Beleza, agora eu volto lá no frango assado de Taubaté, depois que eu botar o celular aqui e ligar o Maps. Valeu? Deixar o caminhão passar aí. Aí, pessoal, tô saindo aqui do frango assado de Taubaté. Só parei pra poder beber uma água, uma garrafinha d'água que eu trouxe, ligar o GPS e botei o fone Bluetooth. Teu fone Bluetooth e liguei o GPS aqui e eu vou pegar o Maps, baixa aqui que dá pra ver. Eu vou pegar aqui a Carvalho Pinto, já botei no Maps, já selecionei a rota pela Carvalho Pinto. É isso aí, agora é só a gente seguir viagem por aqui, beleza?
Eu vou filmando aqui quando pegar Carvalho Pinto pra mostrar pra vocês. Valeu? Aí no caso aqui é pegar a SP-70, que é a Carvalho Pinto. Nós vamos pegar por aqui. Logo depois do frango assado de Taubaté na Dutra. Aqui saída 117. Aí vamos entrar aqui. Isso. Na bifurcação aqui, vamos nos manter à esquerda, conforme o Google Maps está me dizendo. E falar com o Google Maps falando no teu ouvido é muito ruim, né? Aqui vamos manter à direita, que a gente vai acessar Carvalho Pinto para o outro lado. Né, que a Carvalho Pinto ela é paralela à Dutra, né? Aí, como ela é paralela à Dutra, a gente tem que passar para o outro lado e aí a gente vai seguir no mesmo sentido. São Paulo. Aqui a gente continua em frente e já estamos na Carvalho Pinto. Vou filmar mais um pouquinho e depois eu volto quando eu tiver mais uma coisa interessante. Não sei se tem radar, se tem fiscalização eletrônica, se tem pedais, se tem essas coisas. A gente vai descobrir junto. No caso, eu, primeira vez que estou passando na Carvalho Pinto. Valeu? Bom, pessoal, estou aqui no primeiro pedágio da Carvalho Pinto. 1,85 para a moto. Se eu não me engano, o próximo pedágio para a moto aqui na Dutra era 7 e pouco, então só nisso já, né, já vai estar valendo a pena. Terminando o pedágio para a moto está mais barato. E um detalhe interessante é que aqui no na Carvalho Pinto o limite é 120, depois que você entra tal, faz os dois contornos, entra. Aí o limite é 120 km por hora, então para quem tem moto que anda bem, por exemplo, se eu tivesse com a Twister, ia me dar bem, e 120 com ela, mesmo consumo praticamente que deve estar. Até porque eu tô andando forte, 110, 115, 120, então o consumo da moto vai ficar bem elevado. Então vamos seguir viagem aqui, ó, tem 120 km por hora, mas tem que ficar de olho nos radares, mas são bem sinalizados. Bem, os que tinha agora foram bem sinalizados. Vamos ficar de olho e tá aqui o GPS, falta ainda bastante ainda, falta ainda 112 km, 1 hora e 14 minutos para chegar, valeu? Eu volto já já. Bom, pessoal, mais um pedágio aqui na Carvalho Pinto, só que dessa vez foi 1,80.
pedágio curtinho, a distância entre um e o outro. É isso aí. Vamos que vamos continuando aqui. Tá dizendo que falta mais uma hora, então vamos lá. Valeu, pessoal. Volto já já. Bom, pessoal, o que tudo indica aqui mais um pedágio. Eu acho que é mais um pedágio. E a rodovia, a Carvalho Pinto, ela muda para a Ayrton Senna, rodovia dos trabalhadores. Então ela aqui passa a se chamar Ayrton Senna. Então mais um pedágio. Vamos ver de quanto que é o pedágio. Acho que moto aqui paga, paga. Tá o rapaz ali saindo do pedágio. Moto aqui é 1,80. É, pessoal. Mais 1,80 pago. E como eu falei, a Carvalho Pinto passa a se chamar Ayrton Senna. A moto acelerando. Vamos lá então. Aí, pessoal, parei no posto BR aqui e abasteci. Entrou 12 litros, rodou mais ou menos 397 quilômetros, até zerar aqui, deu mais ou menos, deu 32 em algum pouquinho. Tá na hora. Deu 32 ponto, algum, 2, 3, acho 32.3, sei lá. Eu vou botar aí na tela. Eu achei o consumo bom, né? Já como falei, eu rodei bastante tempo aí a 110, 120. Até mais esticadinho, às vezes até um pouco maior. Então eu achei o bom consumo aí. Agora vamos lá, vamos prosseguir a viagem. E eu... Só que no final que eu... diminuiu um pouco a velocidade, né, que tinha entrado na reserva no último pedágio, no penúltimo pedágio estava na reserva. Aí eu diminuí um pouco para poder não exagerar muito no consumo, né, poder economizar, na verdade, né. Isso aí, tá fechado aqui? Não, tá fechado, deixa eu fechar. Ah, fechar com coisa não, vai aberto mesmo. Daqui a pouco deve ter algum outro pedágio, não sei. Então aqui seguir direto. É isso aí, agora vamos continuar aqui e volto mais lá na frente, onde é para sair aqui da Ayrton Senna. Provavelmente eu vou sair daqui da SP070, né, que é a Carvalho Pinto que passa a chamar Ayrton Senna. Eu vou sair dela e vou entrar no... na finalzinha ali da Dutra, né? Vamos ver como é que vai ser esse esquema aí. Vou mantendo vocês informados, valeu? Bom, pessoal, mais um pedágio. Mais um pedágio, 1,95 para moto. Mais umzinho. Vamos que vamos. Esse pedágio aqui tinha uma fila exclusiva para moto, mas moto paga de mesma forma. Moto não tinha que pagar, né? Tudo bem. Então vamos que vamos. Vamos lá, eu volto mais à frente aí. Que parece que falta 6 km.
tipo 10 quilômetros, sei lá, pra poder chegar no... sair daqui e pegar, eu acho que pega o finalzinho da Dutra, eu acho, chegando em São Paulo. Vamos lá. Agora posso acelerar porque tem gasolina. Bom, pessoal, já estamos aqui dentro da cidade de São Paulo, daqui a 2 km, né? Estou ainda na Ayrton Senna, na SP-070, ela está diretamente na Marginal Tietê, daqui a 1,9 km, segundo o Google Maps. Então vamos ficar de olho, vou ligar, porque entrando na Marginal, eu tenho que pegar logo a pista mais, primeiro por causa do... que eu não posso pegar via expressa, essas coisas, né? Moto. E segundo, porque é logo depois que sai da Dutra, entra na Marginal, que é o Expo Center do Norte. Avenida Otto Balgemar, se não me engano é isso. Número 1000. Então vamos ficar de olho aqui. Isso aqui que eu tenho que pegar, essa saída aqui para moto 200 metros. Porque aqui em diante, expressa, é proibido moto. Isso aí, agora que eu vou pegar... É, acho que é a próxima saída aí que eu tenho que pegar. Tem que manter a direita. Isso aí. Eu estou chegando no destino. Um pouco mais na frente. Então vamos lá. Acelerar aqui no máximo é 60. É isso aí. Aqui na frente. Congresso Brasileiro do Mecânico. Auto Bagot. É isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui. Agora é só continuar aqui na avenida. Se me engano, o pavilhão amarelo, eu não sei onde que é. Eu não sei se é mais pra frente, mais pra trás, se é desse lado, do outro lado. Da outra vez que eu vim tem exatamente um ano, né? Não lembro direito. Mas tá próximo, tá bem próximo. 850 metros, estamos chegando. Veio tranquila a viagem. Bem tranquila. E até que o banco não ficou tão desconfortável assim. Lógico que deu, que tá doendo, tá incomodando, mas nada demais. Mas veio tranquila a viagem, graças a Deus, tudo direitinho. Estamos chegando. Obrigado por vocês me acompanharem aí nessa viagem. E em breve, mais estacionamento. Expo Center Norte é aqui. E espero que... É aqui? Portão 6 e 8. É, logo ali na frente é o pavilhão, isso aí. Bom, tô aqui já saindo de São Paulo, se não me engano já estou na BR-116. Já estou na BR-116, eu acho. Não sei. É. E já estou me caminhando aqui na viagem de volta de São Paulo, indo embora, voltando para o Rio de Janeiro. São 4 horas e 28 minutos. E já rodei, não, já rodei, né, quilometragem da moto, 4.177, 4.177. Então vamos ver, e eu vou fazer o vídeo de volta no mesmo estilo do vídeo, do vídeo. Caraca, tô difícil, hein, tô difícil, hein. Vou fazer o vídeo de volta no mesmo estilo que eu fiz o vídeo vindo pra cá, certo? Então vamos que vamos. Aqui à esquerda, pegar ali a pista central e caminhar para a cidade do Rio de Janeiro. Quem sabe daqui a alguns anos eu me caminho para São José dos Campos, depois do Rio de Janeiro, hein? Hein? Ou às vezes São José do Rio Preto, no sentido contrário. É isso aí, pessoal.
Volto já já, já peguei a pista central. Bom pessoal, acabei de passar aqui pelo primeiro pedágio. O pedágio no entroncamento com o Rodoanel. Depois eu ponho o nome da praça do pedágio certinho aí. Acabei de passar aqui. Já ativei lá o esquema de compartilhar o meu trajeto no Google Maps. Já compartilhei aqui com a minha esposa, para ela me acompanhar durante a viagem. Eu nem preciso mais aqui do Maps, né? Porque eu sou linha reta aí pra cá. Mas eu vou deixar o Maps aqui mais por causa disso, né? E tá carregando aqui no celular, tá no carregador, tá ligado aqui carregando. Beleza? Eu não tô muito afim de parar por agora, não. Quero parar só lá em Aparecida, talvez. Vamos ver, vamos ver. Então vamos que vamos. Eu volto, mas volta aí. É pessoal, mais um pedágio. Mais um 85. Já nem vi que praça de pedágio é essa. Eu coloco aí na tela pra vocês. Eu não voltei pela Carvalho Pinto, né? O Google me jogou direto aqui. Eu nem pensei nisso, cara. Nem pensei nisso. O Google me jogou direto pra cá, pra Dutra. Eu acho que nem apareceu essa opção pra mim. Escolher a Carvalho Pinto, Ayrton Senna, né? SP070. Bom, isso aqui provavelmente é a Praça de Pedágio de Santa Isabel. Volto aí ou no próximo pedágio ou alguma outra situação legal. Ah, uma coisa que eu queria falar com vocês. Pode eu falar lá na frente, valeu. Bom pessoal, passei por mais um pedágio. Dessa vez foi de 3h35. É, pedágios seguidos. Com certeza eu já paguei mais de pedágio no pedaço de São Paulo até o início lá da Carvalho Pinto do que por toda a Carvalho Pinto. Se não me... Com certeza eu já paguei, gastei mais. É uma coisa a analisar depois de um vídeo que eu fizer pós-viagem. Eu vou fazer uma análise disso aí, uma comparação, para ver qual que vale mais a pena. Carvalho Pinto, achei a rodovia boa, mas é isso aí. Daqui a pouco eu volto. E aí pessoal, tô saindo aqui do pedágio, mais um pedágio, 7h60 agora. Eu ponho na tela aí qual é a praça do pedágio. E... enquanto agora o único perrengue que eu tô passando é o frio, tá muito frio. Parar pra abastecer lá no posto que eu sempre gosto de abastecer quando vou em Aparecida. Tá muito frio, eu vou botar uma camisa que eu trouxe pra dormir e o casaco de chuva, né? A parte de cima da capa de chuva. Pra aguentar e botar também a joelheira, né? Eu não botei minha joelheira. Eu vim direto e esqueci. Agora há pouco eu lembrei que tô sem a minha joelheira. E tá anoitecendo, não sei se vai aguentar o frio, não. Se eu não aguentar, vou botar outra camisa, botar o casaco de chuva por cima. Se eu não aguentar o frio, aí eu paro em algum lugar pra dormir. Tento arrumar algum lugar pra dormir. Mas vamos que vamos lá. Eu acredito que mais uma camisa. Agora eu tô com duas camisas, tem outra lá. Põe duas camisas, o casaco de chuva acho que aguenta. Acho que aguenta sim. O problema lá em Itatiaia é que lá é muito mais frio que aqui. Mas vamos aí, vamos lá. E eu volto aí quando eu parar agora pra abastecer.
Bom, pessoal, vamos calcular aqui, acabei de abastecer. E vamos aqui, 226.7 dividido por 6.85 litros. 33.094. Olha, gente, tá me surpreendendo, porque eu vim a 120. 115, 120, 115, 120, acelerando tudo. Mais econômico do que na primeira vez. É porque aqui achei um pouco mais descida, né? Isso deve facilitar bastante. O que eu vou fazer agora? Eu vou passar as mensagens aqui, vou botar um óleo na corrente e verificar o nível do óleo. Valeu? Já volto. E aí, pessoal, estou saindo aqui do posto agora. No breu já. Botei uma camisa por baixo, camisa que eu trouxe para dormir. E botei aqui o casaco do conjunto de chuva. Nessa velocidade aqui tá suportando bem. E botei as joelheiras aí que não vai dar para vocês verem agora. É isso aí. Tem que viajar de noite, não tem jeito. Que horas tem? 6h51. É, eu devo chegar lá mais ou menos umas 10 horas. Daqui até o Rio é mais 10 horas. Se não tiver chuva. Só que eu vou mais devagar, né? Vou no máximo a 100, né? Até de noite, né? Mas atenção. Mas aí, vamos lá comigo. E se Deus quiser, tudo certinho. Beleza? Eu devo voltar aqui no próximo pedágio em Itatiaia. Valeu? É, pessoal, acabei de sair do estado de São Paulo e tô entrando aqui no estado do Rio de Janeiro. Tudo certo, tudo tranquilo e o esquema que eu fiz tá segurando bem com o frio. Agora vamos que vamos até o pedágio de Itatiaia. Pessoal, saindo aqui do pedágio de Itatiaia, mais 7,60. E vamos que vamos. Agora o próximo pedágio é o pedágio de Seropédica. Eu não vou parar mais, devo parar lá na Serra das Araras, aí eu volto pra falar com vocês, valeu? Aí, pessoal, a Pretinha, Guerreirinha, estamos chegando já em casa. Parei aqui nessa vendinha aqui, a primeira vendinha logo depois que começa a descer a Serra das Araras. É a primeira vendinha que tem. Sempre paro aqui, às vezes, né? Sempre, sempre quando eu paro por aqui, eu paro aqui. Tem outros mais pra frente, mas eu gosto mais dessa. Tem mais opções, né? Tem de tudo aqui, né? É isso aí. Agora vamos terminar de chegar em casa. Uma hora com 67 km e mais um pedágio ainda. E vamos lá. Aproveitar que aqui Serra das Araras é tranquilinho. Tem que andar devagarinho. E falar da viagem até agora tranquila, teve dois incidentes que foram o alarme, né? Começou a disparar e uma vez morreu, estava ultrapassando, primeira vez, né? Estava ultrapassando um caminhão. E o alarme disparou, começou a cortar, né? Mas eu consegui ultrapassar o caminhão. O caminhão viu, segurou.
Aí. Eu fui, desliguei a moto. E depois aconteceu de novo. Eu o que eu imaginei, né? Que eu tava naquela parte que eu tava 120 e tal. A moto trepida demais, né? A moto monocilíndrica, né? E o chaveiro batendo aqui na mesa, né? Então eu acho que possa ser isso. Acredito eu. Possa ter sido por esse motivo. O que que eu fiz? Eu peguei, eu tirei a chave, né? O alarme, né? E o controle do portão automático, botei tudo num só com um ganchinho. Aí eu tirei do chaveiro, botei aqui no bolso, né, do casaco, esse casaco aqui de chuva. E não deu mais problema. Também não andei mais andei um pedaço há bastante tempo ainda. Depois eu diminui o ritmo, principalmente agora que anoiteceu, né? Diminuindo mais no ritmo, mas eu tô indo a 110 aí em média. Eu tava indo a 120, né? Eu tô indo a 110, 105. Às vezes dá uma quedinha, diminui um pouquinho mais, tal, porque eu pego um pouco de trânsito, carro mais lento, né? Mas tá tranquilinho. E a gente se fala lá agora, lá no... depois do pedágio. Pessoal, saindo aqui do pedágio, acabei de passar pelo pedágio de Seropédica, mais R$7,60, e é o último pedágio. E agora só chegando em casa, seguir aqui Seropédica, aí logo depois é Queimados, e depois é Iguaçu, se não me engano, São João de Meriti, Rio de Janeiro. Vamos que vamos, eu volto lá com o dia chegando lá perto de casa. É, pessoal, tô saindo da Dutra, entrando aqui na Avenida Brasil e vou entrar ali na Avenida Meriti. Tô chegando em casa. Graças a Deus foi tudo bem, tudo certinho. Agora é só andar com cuidado aqui, que eu vou chegar em casa bem. Viagem tranquila. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nessa viagem. Eu tentei filmar um pouco diferente, que eu sempre mostro, filmo mostrando o trajeto e tal, né? E dessa vez eu fiz diferente. Não procurei mostrar muita coisa do trajeto, nem mais nas paradas, assim que saía e tal. E na ida eu tentei ensinar, né, já que eu fiz um caminho diferente, tentei ensinar a fazer esse caminho e tal, dando indicações, minhas impressões lá da Cavalho Pinto. SP070, né? Porque a Cavalho Pinto depois vira Ayrton Senna. Beleza, pessoal? E muita atenção, porque geralmente os acidentes acontecem mais quando você está saindo ou chegando em casa. Principalmente numa viagem cansativa dessa, né? Que eu saí de casa 4h40 da manhã e estou chegando agora 10h01 da noite. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Como vocês viram, foi uma viagem muito bacana, né? Eu fui ida e volta no mesmo dia, né? Rio de Janeiro, São Paulo. Foi um pouco pegado, mas não foi tão difícil assim, que a moto é competente. A moto fez 150, né? Me atendia muito bem no uso rodoviário. Para o meu tipo de uso, eu conseguia viajar 110, 120 de boa. E como vocês viram aí no pedaço aí que eu botei no vídeo, o farol à noite até que é bem eficiente, o farol da Fez 150. Eu gostava dele, iluminava bem. Beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Não se esqueça de compartilhar o link desse vídeo com todos os seus amigos aí que tem Face, que tem Fato 150. Ó, motinha guerreira viaja muito bem na estrada, hein? Você pode ir São Paulo de boa, qualquer outro local de boa. A moto é guerreira e acelerando quase que no talo, até que foi relativamente econômica. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, os links vão estar passando aí na tela e estão todos na descrição do vídeo. Valeu, pessoal? É isso aí. Obrigado por assistir meu vídeo. Até o próximo. Tchau, tchau.